yeah, that's any guy. All the movie, the day, the second, the one, the truth, the butterflies. The beat, the garlic, the man, the molly, the moon, the guarda. So, gang, gang. Chegando, tá vindo um navio aí. Tá chegando um navio. São Bartolomeu. Lindo esse navio aí, ó. Lindo. Olha aí, ó. Thank you.